Japanese. Champion. Aí. Ah, o carinha pegou o Vitor lá de novo. Vitor é chato pra caramba. Ah, tem Fernando no time, tomara que você seja bom, né, cara? Não tem como ter mesmo que eu. Não, é ruim demais, cara. O jogo não adianta. Pode ser o melhor jogador que tem. O problema é o player, é o boneco, o personagem. Battle is about outro, to begin. Outro carinha ruim. Aposto. Cara, esse dragão é tribom, velho. Ele voa e pá. É? É, tu tem que usar, né? Tem os botões aqui embaixo para os especiais, né? Sim. Meu que rila a vida. Não sei se rila a minha vida só ou se rila de alguém. 3, 2, acho que ele tá mais rilado. The battle has begun. O cavalo tá como? Cavalo, mano. Vamos lá atrás. First blood, meu? Eita, morri. Ah, não vou acompanhar. Tem moleque aí ficar no time. Tem o quê? Tem um moleque que tá AFK no jogo, no nosso time. Ele não tá jogando. Ah, ele tá parado na base. Nossa. Olha isso, cara. O moleque é muito chato, tá louco esse moleque da metralhadora. Sim, o Vitor, né? A outra perdeu o cavalo. A outra tá lá na base viajando, cara. Puta que pariu. Olha isso, cara. Ele é muito rápido. Da pistola. Puta que pariu. Não, como assim? Nossa, a gente tava lá uma surra nesse game. Ah, não, cara. Poxa. Ah, o cara tá em verde. Enemy Rampage. Esse, né? É? É um puta de um bichão. Group up. Enemy double. Ah, pelas costas. Enemy triple. De novo, cara. Matou ele e tu. Overtime. Puta que overtime, pariu, cara. Overtime nosso. Enemy double kill. É só ficar um pouquinho em cima lá do negócio que a gente ganha. 99, 98. Stop the payload. Dá. Enemy kill spree. O cara ainda tem granada, velho. O
Victor é um carinha de FPS. Personagem de FPS. Não dá, cara. Não dá. Não dá. Não gostei nem um pouquinho desse carinha. Pior que eu tô Ah, para, velho. O cara me pegou de cheiro e mata. Double kill. Olha, ele tava um curado em pinto, mano. Enemy killing spree. Não, não deu, não. Passei vergonha. Você deu um tiro nele. Enemy is savage. Thirty seconds remaining. Behold the dragon's fury! Nicely. Fifteen seconds remaining. Not quite yet. Enemy killing spree. Nine. 15 seconds remaining. Ten. Nine. Two. One. Overtime. Não, não. Three, two, one. Eu não sei como é que é meu ult também. Não sei se tem que estar perto, não sei se tem que estar longe. É, o ideal seria apertar. É sempre apertar quando tá no meio. Né? Mas esse ponto aqui é bem difícil. Heroes, incoming! Tá todo mundo chegando meio ali e voltar.
Os jogos já estão lá na frente. Sim, tem que comprar o caminho. A bomba! King of Big Pie! Porra! Matei o vídeo e ele me matou. Tô esperando todo mundo chegar, ficar mais perto pra me ultar. Porque o meu tem que estar meio que aglomerado, tá ligado? É. Behold the dragon's fury! Heroes, incoming! Let's make coming! Ah, 30 seconds remaining. Coming! 15 seconds remaining. Enemy killers. 15 seconds remaining. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Over. Enemy rampage. Enemy killing spree. Nossa senhora! I can't right now. Enemies are firing. Enemy killing spree. Here's the catalyst. Enemy killing spree. Ah, não sei lá. Nossa! Enemy is unstoppable. Heroes incoming! Enemy rampage. Enemy rampage. Enemy rampage. Overtime. Overtime. Stop the payload. Behold the dragon's fury! Help me get out, we are strong! Amigo! Behold the dragon's fury! I will not die, not yet! An enemy is unstoppable. Death awaits you all! Oh, no, cara, não. Quer?
enemy is savage. Cara, eu roubou. Target locked. Bruno, cadê tu? Tô aqui em cima. Let's make this interesting. Pega lá, pega lá, pega lá. Chupa! Triple kill. Agora sim fluiu, dando triple kill. Thirty seconds remaining. Fifteen seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heroes incoming! Overtime. Enemy double kill. Enemy killing spree. Enemy kill. Ah, os caras vieram muito. Cara, final. Que jogo estranho, meu Deus.